Gabi, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Bom, galera, dessa vez eu vim trazer pra vocês mais um episódio da nossa série de exploradores, sim. Bom, galera, no último episódio, eu e o Jean encontramos pólvora, né? A gente foi naquela árvore lá e fizemos o quê? Pegamos, matamos os creepers pra pegar pólvora, certo? Certo, galera. Então aqui, ó, eu deixei separado no meu inventário os itens que a gente precisa pra fazer aquela Miner Dream. Eu já vou usar ela nesse episódio. E também, usando a Miner Dream, eu vou pegar ouro pra gente poder fazer a nossa própria Ásia e não ficar usando a do Keybox, né? Então vamos lá, galera. Deixa eu fazer a Miner Dream. Ó, o Montalvão tava aqui. Putz, cara, como é que faz mesmo? Acho que é assim. Assim, exatamente. Eita, poxa. Tinha dado uma bugadinha. Boa, consegui, galera. De primeira, hein? Vocês viram? Foi de primeira. Eu já consegui fazer a Miner Dream. Tá, então agora nós temos que achar um lugar pra poder... Ah, eu vou fazer picareta de Dima. Vou fazer picareta de Dima. E agora a gente precisa achar um lugar pra poder aplicar a Miner Dream, né? Porém, vamos lá. A gente precisa de stick. Tá dando esses lags no server, galera, mas é pra todo mundo, tá ligado? É pra todo mundo, toda a galera tá reclamando. E a gente tá arrumando algum jeito da gente arrumar esse lag, tá bom? Porque ninguém quer parar de trazer a série, né? Vamos lá, boa. Ah, caraca, cadê minha picareta aqui? Boa. Belezinha, só esperar ela vir pro inventário. Eu deixo, senhor, a picareta. Pode vir pro inventário. Tô deixando. Tô deixando, parceira. Picareta. Boa, consegui. Tava bugado no bagulho. Pronto. Olha o que eu tive que fazer pra desbugar a picareta. Mas ok. Vamos lá, galera. Eu vou descer aqui a nossa ponte. Olha, vou matar esse Iron Golem. Vou matar esse Iron Golem. Toma, Iron Golem. Toma, Iron Golem. Ele não ataca. Ele ataca assim. Ele ataca assim, mas ele tá um pouquinho lagado. Ô, Iron Golem do caramba. Caraca, mano, meu ouro tá coçando, velho. Não sei porquê, tá ligado? Vamos lá, deixa eu matar o Iron Golem. Porque ele tá necessitando morrer. Vamos lá, já toma esse wombo, né, Iron? Boa, mano, esses Iron Golem vai ser muito bom pra gente pegar Iron. Deve ser por isso que chama Iron Golem, né? Não, mas vai ser muito bom, galera. Se eu precisar de Iron, a gente já tem vários Iron Golems aqui. Beleza. Caraca, tem um monte de teia, deve ter caído de lá. É, então vamos lá, galera. Vou descer, acho que aqui é uma caverna. É, uma caverna, vou descer nessa caverna aqui. Aqui nós temos sal. E eu vou descer bastante. Porque tá lagado. Exatamente, olha só. Tá lagado e eu não consigo descer. Caraca, mano, que droga. Que droga, mas mano, eu quero muito mostrar a Miner Dream pra vocês, sério. Pra vocês. Vamos lá, acho que tá dropando de pouco em pouco. Tá dropando de pouco em pouco. Eu tenho que ir lá pra camada 12. Ó, tá dropando, galera. Graças a Deus. Tem que ir lá pra camada 12. E lá na camada 12, eu tenho que... Caraca, tem várias coisas aqui. Só que tá muito escuro, velho. Vou pegar esses... Ai, sai daqui, bicho feio. Sai daqui, bicho feio. Acho que parou de lá. Caraca, tem mais esqueleto que sei lá o que, velho. Meu Deus, nunca vi tanto esqueleto na minha vida. Ainda bem que a gente fez esse bagulhinho. Eu vou pegar carvão, tá bom, galera? Vou pegar carvão que já tem logo aqui. Pra poder fazer tocha e não ficar escuro no vídeo pra vocês. Caraca, isso não é carvão, não. Black Iron. Caraca, é Black Iron, é sério isso? Bom, já fiz aqui as nossas tochas. Vamos fazer ele aqui, ó. Bang. Beleza, agora nós podemos minerais em paz. Ah, que legal! Tipo, não, tem aquele mod lá que... que a... Ah, meu Deus. Meu Deus. Que é onde se você fica segurando a tocha, ela ilumina. Então, beleza. Vamos descer aqui. Meu Deus, que usaram uns minérios muito legais aqui. Que é isso? Perglinson. Não sei. Caraca, dropou um livro! Caraca, que doido! Dropou um livro, galera. Qual que é o sentido disso? Não entendi. Mas, bom, eu não vou fazer um episódio minerando. Bloco de ouro. Bloco de ouro. Bloco de ouro. É o que a gente precisa, mano, pra fazer as nossas asas. Boa. Minério de ouro eu não preciso. Já peguei o bloco ali. Já tô bem de boa. Caraca, galera. Que sorte. Olha, ali tem mais cara que a gente pegou uma área muito boa. Tá, já sei o que eu vou fazer, então. Vou cavar aqui pra baixo. Deixa eu colocar uma tocha aqui. Vou cavar aqui pra baixo, galera. E vou usar a Miner Dream aqui mesmo.
Usar mais energia aqui mesmo. Boa, 3. É sério isso? Meu Deus, eu consegui fugir. Meu Deus, eu morri, morri. Mano, eu não acredito que aconteceu isso, velho. E eu ainda não dei spawn point na minha casa, ou seja, voltei pro spawn... Ah, mano. É sério isso, galera? Ah, já sei o que eu vou fazer então, já sei o que eu vou fazer. Eu vou... Caraca, se eu tivesse com a asa, nada disso teria acontecido, né? É, usem asas, crianças. Caraca, esse aqui é o lugar que eu peguei aquela dungeon, é? É o lugar que eu peguei aquela dungeon. Onde tava nosso baú, lembra? Aqui mesmo. Tá, já sei o que eu vou fazer então. Caraca, essa asa não deixa eu voar, velho. Que raiva. Tô com um pouquinho de tosse, galera. Desculpa. Vou fazer o seguinte, galera. Eu vou descer aqui, aproveitar que eu tenho uma pá. Vou descer logo aqui já. Caraca, tá lagado essa parte do mapa. Que droga, mano. Que droga. Mas tudo bem. Acho que tá deslagando um pouco. Vai, deslaga, por favor, jogo. Eu quero muito usar minha Ender Dream, cara. Eu tô ansioso pra usar a Ender Dream. Caraca, a gente já pegou muito ouro, mano. Já pegou muito ouro. 50 ouros no bagulho. Tá, bloco. Pode desbugar, eu tô deixando. Bloco. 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 Não vai, galera, não vai. Caraca, eu vou dar um corte. Quando chegar uma camada legal pra usar a Ender Dream, eu volto. Beleza, galera, encontrei aqui um lugar legal pra gente usar a nossa Miner's Dream. Então vamos lá, galera. Isso daqui o Matheus deixou comigo, tá? Não peguei no Game Mode, não. Foi o Matheus que deixou comigo. Até porque eu nem tenho OP, mas tudo bem. Vocês vão ver no vídeo do Matheus mais em breve. Bom, galera, vamos usar a Miner's Dream. Eu tô empolgado, vamos lá. Vou colocar uma tocha aqui pra ser um bagulho iluminado. Vamos lá, deixa eu ver aqui. Colocar uma tocha aqui, bonito, vai. 3, 2, 1 e bang! Ó, vamos ver se vem alguma coisa boa pra gente. Veio minério pra caramba, mas. Mas tá meio ruinzinho, cara. Já foi melhor, hein, Miner's Dream? As do João. Do João. As do Jean estavam melhores. Deixa eu ver. É. Tem bronze, estanho. Platinum. Platinum. Platina? Deve ser platina. Bom, aqui temos. Rocha vulcânica, caraca, rocha vulcânica, eu nunca tinha visto isso antes. Como que. Ah, tá. É do mod dos fósseis lá. Tá. Não tem tanta coisa boa que. Opa, achei um bloquinho de Dima, boa. Já vai ajudar um pouquinho. Buena, caraca, muito bloco de Dima. Isso aqui também é da hora, eu gostei desse bloco, que ele parece meio random, sei lá, ele dropa umas coisas muito aleatórias. Tipo agora que eu acabei de pegar um crânio. Dá pra gente botar o crânio na cabeça? Não, é pra botar no chão. Deixa eu ver no chão como fica. Olha que legal, mano. Eu vou levar pra minha casa, meu. Legal, gostei, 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 gostei. Deixa eu ver esse daqui. A mexi. Oh! Eu lembro de alguma coisa. Eu lembro de algum vídeo. Alguma série de alguém que eu lembro que a meti. A mexi. Ah, pera. Ametiste. É isso aí. É alguma coisa boa, velho. Eu lembro disso que a pessoa foi atrás de ametiste. Então, estou feliz por ter encontrado. Ametiste. Não sei se ele é bom, se ele é ruim, a gente vai descobrir em breve. Aqui temos Dimas também. Boa! Caraca, a gente. Por isso que eu disse pra vocês, galera. A gente pegou muito Dima por causa desse bagulho. Tem um mod que adiciona muito minério aqui. Então é bem de boa pra gente. Bom, eu vou terminar de pegar esse ametiste aqui. E a gente já vai voltar pra nossa casa, por quê? Porque eu quero fazer aquelas asinhas. Sim, eu quero fazer as asas. Porque no caso, o Kibi, o Kibox, me emprestou as asas dele, né? E eu tenho que devolver essas asas, beleza? Então eu vou fazer a minha própria asa e dar essa de volta pro Kibi. Vamos lá. Caraca, outro crânio, velho. 4 crânios já conseguimos aqui no bagulho. O que que é isso? Cara, tem uma formiga na minha perna, velho. Que droga, tá? Purple Crystal. Tá, beleza. Tem bastante coisa aqui. Olha, temos titânio! Putz, titânio é ruim de pegar, hein? Caraca, demora muito pra quebrar. Bom, galera, eu vou voltar aqui. Eu vou até martar. Vou até marcar um waypoint. Mina. Mina. Beleza. E depois eu volto aqui, ok? Bom, deixa eu pegar as minhas pedras aqui. A gente já pode subir de volta para a nossa casa. E lá na nossa casa já fazer. Meu Deus, tem um esqueleto aqui. Quem que você acha que você é, esqueleto? Não é nada, cara. Na fila da coxinha você não é ninguém, entendeu? Então, ó. Sem choro.
Vamos lá, deixa... Opa, tem mais gema aqui. Caraca, tem muito diamante, cara. Tem um mod que adiciona mais minérios, tipo... A quantidade de minérios de encontrar. Então fica mais fácil de encontrar minérios com esse mod. Sim. E, caraca, mano, tá muito bugado isso daqui. Não tava bugando antes. Não sei porque agora tá bugando. Mas, de qualquer forma, vamos subir pra nossa casa rápido. Só tem que encontrar onde que vai pra nossa casa. Que isso vai ser uma coisa muito complicada. Acho que eu vou simplesmente cavar pra cima. Porém, vai demorar 3 anos. Porque o servidor tá bugado. Porque demora 3 anos pra quebrar um bloco. Mas... Eu vou subir por aqui, talvez. Deixa eu ver se aqui é a saída. Deixa eu ver se aqui é a saída. Opa, me parece a saída, hein? Vou levar uma tocha na mão pra iluminar os caminhos. Vamos por aqui. Acho que é... Opa, que da hora isso aqui, mano. É uma ravina? Ô! Oh, top isso daqui, hein? Ó que da hora essa ravina, velho. Meu Deus! Ravina top. Ó, tem mais ametista aqui. Lava pra caramba. E com essa ravina a gente já vai ser muito mais fácil chegar lá no topo. Então já vamos subir aqui. Boa. Pegar carona de ravina aqui. Tem bastante ouro, caraca. Ouro não, é ferro. Tem muito minério, galera. Muito minério, a gente não vai ter problema com minério. Eu só queria saber onde fica a saída dessa bagaça. Só isso que eu queria saber, bem de boa. Ah, acho que aqui. Acho que aqui tem uma saída, galera. Se aqui tiver uma saída, dá bom pra gente. Boa. Boa, acho que aqui tem uma saída. Bom, de qualquer forma, galera, vou lá pra nossa casa. E aí, quando eu chegar lá, eu volto, beleza? Então, vamos lá. Beleza, galera, consegui chegar aqui em casa. Até que não demorou muito, eu consegui chegar de boa. Vamos lá, então. Tá, pegamos mais 2 blocos aqui de ouro. Vamos transformar ele nisso daqui. E temos muito diamante, cara. Muito diamante. Então, vamos ver como que chama essa asa. Gold Plat... Plated, é, gold plated. Deixa eu fazer então, gold plated. Aqui, boa. Clicar aqui no ERC. Pronto, tá aqui. Vamos lá. Pra gente fazer esse gold plated diamond wings. E gold plated. Caraca, a gente precisa de 2 pra fazer 1. Entendi isso daqui. Mas dane-se, vamos que vamos. Caraca, que bugado. Que bugado, que bugado. Beleza, beleza, tá, precisamos fazer isso daqui então, isso aqui é fácil, bem de boa, vamos lá então. São 2, a gente precisa de 2 disso, caraca, é bem fácil de fazer, galera, achei que fosse muito difícil, mano. É muito fácil de fazer isso aqui, fazer umas 30 asas pra mim. Vamos lá, aqui, boa, e agora é só colocar uma do lado da outra. Pronto, já fiz, caraca, mano. Foi fácil, galera. Achei que ia ser mó difícil. Foi fácil pra caramba. Deixa eu tirar esse bagulho aqui, velho. Senão fica tudo escuro o inventário. Vai ficar mó feio de ver. Pronto, vamos lá. Beleza. Deixa eu colocar, então, os minérios no meu baú de minérios. Que, no caso, é este daqui. E aí a gente já coloca tudo que a gente pegou aqui. Boa. Que mais, que mais, que mais? Solamente. Só isso. E vamos colocar... Oh, vamos colocar o nosso crânio aqui. Tem isso aqui também. Caraca, silicone chunk. Tá, vamos colocar nos crânios aqui, ó. Nossa, que bonito o crânio. Crânio bonito, cara. Dá pra fazer uma cozinha de crânio. Boa. Vem, crânio. Vem pra mim, crânio. Boa. Tá, ele não tá querendo vir. O crânio tá bem de boa aqui. Tá cagando pra gente. Tá bom. Se quer ficar no chão, você fica no chão então, crânio. Tá bom então. Mas, galera, esse vídeo vai ficando por aqui. Muito obrigado. Eita, poxa. Isso aqui não ficou bonito não, hein. Galera, essa aqui é a minha skin do Survival Beach. Ó, fiquei bonito de biquíni, hein. Caraca, ó. Pena que na vida real não é assim. Então tudo bem, né, vamos nós... Mas é isso, galera. Beijão pra vocês, deixa o like, favorito, inscreva no canal que é muito importante. E me sigam em todas as redes sociais que vai estar na descrição, tranquilo? Lembrando que temos vídeo todos os dias, 14 às 18 horas no canal, então não percam nenhum, ok? É isso aí, um beijão pra vocês e... Falou!